Fala galera, beleza? Aqui quem tá falando é o professor Micaelan Souza, mais conhecido como Mica. E hoje eu tô passando aqui pra gente bater um papo muito legal acerca de cosmologia. Cosmologia, galera, é o estudo de todos os objetos que nós temos no céu, seja ele visível ou invisível. Nós sabemos, galera, que o que nós vemos é muito pouco se comparado com o que nós não conseguimos ver mais que, por exemplo, a astronomia, que é o nosso próximo assunto que nós vamos estudar, dando continuidade ao nosso livro, na astronomia, principalmente com as câmeras mais modernas que nós temos, nós conseguimos ver em vários espectros, né? Infravermelho, beta ray, entre outros e outros. Espectros, beleza? Mas o que, que eu quero fazer nesse primeiro momento com vocês? Eu estou aqui no nosso livro, né? Aqui no nosso Positivo On, estou com o livro do sexto ano aqui aberto. Vou ampliar a tela e se a gente precisar pesquisar alguma coisa, a gente vai aqui dar um Google, beleza? Então vamos lá. Galera, só fazendo aqui um feedback rápido, né? Só voltando um pouquinho do que nós já estudamos no nosso. Livro 1, um, nós estamos no nosso primeiro volume do sexto ano, lembrando que nós estamos estudando ciências dividida em três perspectivas, em três pontos de vista, tá bom? Primeiro ponto de vista é o ponto de vista da biologia, segundo ponto de vista é o ponto de vista da química, e terceiro ponto de vista é o ponto de vista da física, né? Lembra que agora, de acordo com a nossa base nacional curricular comum, todo mundo no Brasil está estudando, né? A mesma sistemática, o mesmo currículo, daí o termo base nacional curricular comum, a nossa BNCC. Beleza, nesse volume 1, um, só pra gente relembrar, nós temos dois capítulos gerais, certo? Capítulo 1, um, onde nós vamos estudar a parte de cosmologia, que tem por tema Terra, lugar de vida. Aqui, galera, a perspectiva é uma perspectiva física, beleza? E o capítulo 2, onde nós vamos estudar o Conhecendo a Terra. Aqui a gente já vai pegar um pouco mais da perspectiva da biologia, pegando um pouquinho aí, né, de geologia, pegando um pouquinho também da geografia, né? Então, aqui a gente já vai ter um pouquinho mais voltado para a área da biologia, tá bom? Então, o professor Altemar está trabalhando o capítulo 2 e eu estou trabalhando o capítulo 1. Um. No capítulo 1, um, galera, nós estamos falando sobre toda a parte de cosmologia, que vai desde a, da origem do universo até a forma como nós estudamos o universo hoje, tá bom? Então, se nós observarmos aqui, nós temos no primeiro momento uma imagem, né? e essa imagem ela é icônica, ela é bem clássica acerca da Terra, que é carinhosamente chamada de Planeta Azul ou ainda né, o Planeta Água. Se nós observarmos a grande porção e extensão da Terra aqui, ela é formada por água. Aqui nós temos né, toda a nossa formação continental. Tá bom? Que nós vemos muito isso lá no nosso mapa Mundi. Tá bom? Gente, o universo se forma. Quando nós falamos da formação do universo, nós temos algumas teorias. Sendo que a teoria mais aceita pela ciência, a teoria que mais a academia né, científica adota, e nós vamos ver isso muito nos livros né, de ciência principalmente, é a teoria do Big Bang. A teoria do Big Bang, ela vai dizer que o universo, né, ele foi originado, formado a partir de uma grande explosão. Entendeu? Nós tínhamos num dado momento ali né, matéria e antimatéria, e nós tivemos um start, uma ignição e saindo desse ponto zero, nós tivemos a formação do universo como ele é hoje. E aí nós temos também a ideia de que esse universo, galera, mesmo depois dessa explosão e sendo formado, dando origem a tudo que nós temos hoje, ele continua em expansão. Tá bom? É por isso que tem uma espécie de um experimento bem simples que foi feito em sala, né? Na época ainda com o professor Brian, que é aquele experimento do balão. Daqui a pouquinho a gente vai falar um pouquinho sobre ele tá bom então muito legal a teoria do big bang nós também temos algumas outras teorias né que vai falar também a teoria da expansão gasosa entre outras teorias tá aqui ele traz para gente duas imagens uma imagem aqui mostrando uma nebulosa né e uma imagem tratando sobre poeira cósmica tá bom aqui galera ele fala da, do céu noturno né como, como nós temos uma baixa incidência de luz durante a noite, principalmente luz natural, nós conseguimos captar muito mais coisas acerca do nosso universo. Mas ei, conto algo para vocês, se nós aplicássemos aqui um filtro de infravermelho, cara nós iríamos ver muito mais coisa do que o nosso olho humano consegue captar. E gente, o olho humano ele é uma máquina fotográfica entre aspas e, por assim dizer, Poderosíssima, a gente consegue captar muitas coisas, entendeu? E o nosso foco também em relação ao olho humano ele é muito legal. A gente consegue ver muita coisa, mas existem alguns comprimentos de onda, existem, né? Algumas algumas frequências, por assim dizer, que nós não conseguimos captar, e só o equipamento devidamente, né, organizado e adequado consegue, tá bom? É por isso que quando nós estudarmos na astronomia moderna, nós vamos ver que o poder de captação de imagem hoje, ele é muito maior se comparado com há tempos atrás. Aqui nós temos a experiência bem simples, olha, pegamos um balão, né, uma bexiga, pintamos alguns pontinhos e nós começamos a encher essa bexiga. À medida em que o balão vai enchendo, ele vai começando a sofrer uma expansão gasosa, certo? E quando essa expansão ela vai acontecendo, você vai percebendo que a distância entre os pontos ela vai aumentando. Então, isso é galera, uma espécie né, de experimento simples, mas muito eficiente para que a gente entenda essa expansão do universo na perspectiva né, do Big Bang. Legal! Não vou, gente, aqui nesse primeiro momento tá vendo com vocês as resoluções, porque a gente já passou por esse, esse momento. Tudo isso aqui já foi trabalhado e discutido em sala, tá bom? É só para a gente fazer mesmo. Uma revisão rápida aqui. Então aqui nós temos a formação do nosso sistema solar. É muito legal porque esse infograma que ele vai desde, galera, de uma nebulosa, né, de uma nuvem constituída de gás e de poeira comprimida até a formação de um sistema solar. Tá bom? Esse termo sistema solar ele se dá porque no centro desse sistema existe um sol que na verdade é uma estrela, não é, galera? Nós temos uma grande concentração de energia, beleza? E daí nós temos o nome carinhoso, né, de astro rei, o nosso sol, beleza? Os sistemas solar eles possuem um sol no centro do sistema, mas nós já sabemos, a ciência, né, com base em, em Todo esse avanço de pesquisa e de equipamentos já observa, por exemplo, alguns sistemas solares que são constituídos de mais de um sol, tá bom? Mas vamos falar do que nós conhecemos, daquilo que nós temos como afirmar com base no conhecimento científico, tá? O nosso sistema solar. Então, o que, que nós vamos perceber, galera? Que desde gás e poeira cósmica comprimidos, nós temos a formação de algo tão belo... Tão magnífico e, ao mesmo tempo, tão complexo. É muito legal isso. Aqui nós temos uma imagem falando sobre a colisão né, de rochas, meteoros e afins, e isso vai dando origem aos protoplanetas. O que são os protoplanetas, Micro? Como o próprio termo sugere, né, galera? Esse proto está falando de protótipo, é o que poderá vir a ser. O planeta tá bom, então, com essa colisão, nós temos a origem dos planetas. E aqui, galera, na página 6, ele vai falar sobre a forma dos planetas. E é muito curioso porque existem alguns fatores que contribuem para a forma do planeta. Se nós pensarmos, por exemplo, na, no planeta Terra, até mesmo naquela imagem que nós vimos anteriormente, nós vamos ver. Que o planeta Terra, galera, bem como os demais planetas do nosso sistema solar, eles têm uma forma esférica, né? Ninguém discute quanto ao termo esfericidade da Terra. A Terra ela é esférica. Agora, gente, pensar nessa esfera perfeitinha, como a imagem mostra, né? É algo que algumas pessoas discutem, mas em linhas gerais. Nós vamos dizer que ela é esférica, mas se nós observarmos os corpos celestes, aquilo que há no nosso céu, galera, nós vamos ver que existem os asteroides, né? Os pequenos astros, por assim dizer. Não que o asteroide ele seja algo pequeno, viu, galera? Nós temos asteroides aí que têm um bom tamanho em termos de massa. Mas o que, que contribui para a formação? Porque quando nós olhamos os, os planetas, nós vamos observar que eles têm uma forma regular, né? No caso da Terra, esférica e bem regular. Quando nós olhamos este asteroide aqui, o que nós percebemos é que não é algo regular. Pelo contrário, eu tenho uma forma que é irregular, certo? Mas o que que. Originâmica, o que que dá é, o que que influencia nessa forma aqui ele vai citar galera aqui o tamanho dos planetas no caso e outros corpos celestes né como a maioria dos satélites eles são afetados por alguns fatores um dos fatores é a rotação a rotação galera é o fato dele girar seja em torno de si mesmo ou em torno de algo tá bom no caso da Terra, nós vamos ver mais à frente que ela tem dois tipos de movimentação. Ela tem a rotação entre ela, certo? E a rotação em torno do Sol, tá bom? Lá no caso, ele vai chamar um de rotação e o outro de translação. Mas no geral, a rotação é esse giro ou em torno de si, ou em torno de algo. E galera, aqui em verde, ele cita pra gente um do que particularmente eu vejo como um dos principais. Né, uma das principais contribuintes para a forma de um corpo celeste que é a força gravitacional, galera. As forças gravitacionais, como ele diz aqui no card, atuam em tudo que apresenta massa. Tudo que apresenta massa, galera, sofre a ação né, da força gravitacional. É isso que nós chamamos de ação da força gravitacional que pode Influenciar no que diz respeito à ideia de puxar, no que diz respeito à atração, ou ainda pensar, né, galera, nesse, nessa entre aspas repulsão, tá bom? Então, existe uma relação da massa com a ação gravitacional e isso a gente vai entender muito legal quando nós estivermos estudando sobre Isaac Newton, tá bom? Mas isso é mais pra frente. Vamos em frente. Aqui ele vai falar um pouquinho sobre. A história da forma da Terra. E eu só quero chamar a atenção de vocês aqui para algo. Aqui ele está falando de um eclipse lunar, galera. Um eclipse lunar é quando a sombra da Terra é projetada sobre a Lua. Se você olhar com cuidado aqui, olha, nós percebemos na sombra da Terra, galera, essa esfericidade da Terra, né? Muito legal. Vamos em frente. Aqui ele traz algumas questões, mas a gente não vai ver, nós já trabalhamos em sala. Tá bom, sistema solar, galera. Sistema solar. Aqui nós temos o nosso sistema solar. Né? Ele diz que a estrela nada mais é do que um astro, ou um astro, no caso, luminoso, beleza? Que conduz luz própria. Isso é muito legal. Na física, quando nós observamos sobre essa questão da luminescência, galera, nós temos o que nós chamamos de luz primária. E secundário, um corpo que emite luz própria, ele é chamado de primário, é dele mesmo, é algo natural. E quando algo é secundário, ou seja, esse processo de luminescência não é natural dele, não é isso? Ele é chamado de secundário, ele não tem luz própria, nós chamamos isso de luz artificial. Tá bom? Então nós temos o nosso Sol e aqui nós temos os planetas, né, galera? Os nossos oito planetas constituídos no nosso sistema solar. Vale lembrar que outrora nós tínhamos no entendimento da ciência o Plutão, mas agora, né, com base no, no entendimento, com base em algo mais complexo, mais robusto, nós não temos mais o entendimento de Plutão como planeta, né? Porque, à medida que a ciência avança, galera, nós vamos observando. Que esses conceitos, outroras mais simplistas, eles vão ficando mais reformulados, mais elaborados. Beleza? Então, aqui eu só quero frisar uma coisa: olha, vocês estão observando aqui que nós temos um cinturão de asteroides. Esse cinturão de asteroides, galera, ele está aqui desde a formação do nosso sistema solar. É como se fosse uma espécie de resíduo daquilo que foi utilizado para a formação dos planetas. Se nós fôssemos um pouquinho além, nós veríamos aqui um outro cinturão com 20 vezes o tamanho desse e 200 vezes a massa desse, é o cinturão de Kuiper, né? Esse aí, galera, é um outro cinturão que está além dos oito planetas, tá bom? Mas vamos em frente. Muito legal, aqui ele vai tratar com a gente acerca das duas perspectivas que se tinha, né? Acerca da organização do nosso sistema, sendo que essa daqui é a atual também, viu, galera? Olha. Beleza. Geocêntrico, o termo gel, galera, faz alusão à Terra e cêntrico porque está no centro. Essa perspectiva aqui, essa forma de ver, de categorizar e de classificar o nosso sistema ou a forma como eles compreendiam os planetas e a sua organização. Ele foi apoiado por Ptolomeu, galera, de 87 a 150 d.C. Aqui, né, o tempo de vida do nosso cientista. Ele, juntamente né, com alguns astrônomos gregos, eles compreendiam que era o Sol, galera, que orbitava, ou seja, que girava ao redor da Terra. E é muito legal porque nessa imagem aqui, nós vamos ter fogo, ar, Certo? E nós vamos ter a terra. Cara, quando a gente estuda a história da química, por exemplo, nós vamos ver que a compreensão de matéria, né, ela não vem inicialmente na perspectiva do átomo, como nós conhecemos hoje. O que tinha mais força na época era a teoria dos quatro elementos. Ah, tudo veio da terra, tudo veio do ar, tudo veio do fogo, tudo veio da água. Depois nós temos Leucipo e Demócrito, que vão falar pra gente que não, tudo vem de algo indivisível chamado átomo, beleza? E aqui a gente consegue ver claramente, galera, esse pensamento grego sendo expresso, né? Depois, com o avanço, vai surgir um camarada chamado de Nicolau Copérnico. Nicolau Copérnico, né, galera? Em 1473, 1534, tempo de vida dele, ele vai falar pra gente que não, na verdade, o centro não é a Terra, o centro é o Sol, daí o termo heliocêntrico. Hélio, galera, é porque hélio é o principal constituinte do Sol. Tá entendendo? O hélio é o segundo elemento da tabela periódica, é o primeiro de uma série de elementos chamados de gases nobres. Tá bom? Então aqui nós temos o Sol e ao redor do Sol, nós temos os planetas e cada planeta está galera, em sua órbita. Muito legal. E já entrando no termo órbita, a órbita galera, ela nada mais é do que o local é como se fosse uma espécie de pista por onde né, o planeta ele vai o que trafegar orbitar transitar e é muito legal porque nós temos órbitas aqui que elas são circulares mas nós também temos órbitas que elas são elípticas beleza e a órbita galera ela é muito importante porque através da órbita nós vamos fazer cálculos acerca da duração de um dia acerca da, das questões de temperatura acerca de Tempo, né, se comparado com a terra, por quê? porque o nosso referencial de conhecimento é a terra, o nosso conhecimento que nós temos é a terra, então nós não podemos comparar com outro planeta. Eu posso, por exemplo, comparar um dia lá em Plutão, ou no caso, um dia em Marte, né, se comparado com a terra, porque eu sei como é que funciona na Terra. Então a gente vai trabalhando esses comparativos em relação à Terra, tá bom? Mas vamos em frente. Por que os planetas se movem ao redor do Sol? Aí ele no card vai dizer assim, olha. O movimento dos planetas ao redor do Sol recebe o nome de movimento orbital ou movimento de Translação. Muito legal. Aqui nós já podemos ver que existem dois tipos de movimento: o de rotação e o de translação. Galera, rotação é girar ao entorno de si. Translação é a ideia de você girar ao redor de algo. Beleza? No caso aqui, ao redor do Sol. Muito legal. Beleza? planetas, no que diz respeito às suas constituições. Nós temos, galera, planetas rochosos e nós temos ainda planetas gasosos. Planetas rochosos, ou seja, sólidos, nós temos Mercúrio, Vênus, Terra e Marte. Gasosos nós temos Júpiter, Saturno, Urano, e netuno. E é muito legal porque nessa perspectiva de gasosos, nós vamos ter caras aí que vão apresentar, galera, oceanos, né, na forma líquida, mas não como nós conhecemos no que diz respeito ao constituinte. Aqui na Terra, os nossos oceanos, eles são como principal constituinte líquido a água, né? Em outros planetas nós vamos ver, galera, Oceanos, mais de constituinte, por exemplo, de metano, entendeu? Entre outros carinhas aí, tá bom? Então vamos em frente. Aqui nós temos uma atividade que já foi feita em sala, onde nós vamos colar uns cardzinhos né, acerca do planeta, ou no caso aqui do Sol, de acordo com as informações, tá bom? Vou passar direto para a gente ir avançando. Legal, aqui ele vai falar um pouquinho sobre Plutão localizado próximo ao limite do Sistema Solar. Cara, acabei de lembrar um negócio muito legal. Gente, à medida em que nós vamos nos afastando do Sol, o que nós vamos percebendo é que a temperatura média ela vai o quê? Diminuindo. Nossa fonte de calor em nosso sistema solar é o sol, galera. E quanto mais eu me distancio do sol, não é isso? Mais eu tô me distanciando da fonte de calor. Isso quer dizer o quê? Que a temperatura média do planeta também vai diminuindo. É só você pensar numa fogueira. Quanto mais você vai se distanciando da fogueira, mais você vai ficando, né, galera, com o frio, tá bom? Lembra que não existe o frio, o que existe, galera, é uma diminuição do calor que causa na gente uma sensação de frio. Beleza? O que existe é o calor. Tá bom? Vamos em frente. Continuando o nosso assunto, deixa eu voltar um pouquinho aqui. Nós temos uma quinta questão que vai falar sobre a movimentação da Terra em relação ao Sol. E galera, vale a pena também nessa imagem a gente comentar aqui sobre a Lua. A Lua, galera, ela é um satélite natural da Terra, entendeu? Ela faz parte da dinâmica de funcionamento da Terra. A lua é muito importante, cara. A lua, galera, ela tem uma influência sobre as marés. É tanto que o pescador que é crânio mesmo, o pescador que é safo. Como a gente diz no nosso vocabulário paraense, ele sabe o tempo certo de pescar porque ele conhece né, acerca dessa dinâmica de funcionamento. Não é que o cara é físico formado, mas ele tem o conhecimento popular. Conhecimento popular, galera, que outrora era chamado de empírico, hoje a ciência chama assim conhecimento científico não comprovado. É um termo que nós pesquisadores nós utilizamos. Cara, saber popular, na verdade, é saber científico ainda não comprovado, tá bom? Mas vamos lá. Aqui nós temos uma movimentação da Terra ao redor do Sol, nós temos a movimentação da Lua, mas vale a pena a gente lembrar, galera, que a Terra tem dois tipos de movimento. Ela tem um movimento chamado de Translação e ela tem um movimento chamado de rotação. A rotação é em torno de si e a translação é ao redor do Sol. Vale a pena a gente lembrar, né, galera, quando nós pensamos, por exemplo, no translado. O translado ele vai de um ponto. A outro ponto, não é isso? Então, nós vamos pensando nesse translado e nessa rotação, perfeito? Aí olha que legal! Bora só ver essa, essa atividade para nós fecharmos esse momento inicial, né? Onde nós estudamos sobre toda essa parte né, de terra. Formação do sistema solar, origem do universo, formação dos planetas, constituição dos planetas. A Terra orbita a Lua? Não, é a Lua quem orbita a Terra. A Terra orbita o Sol? Sim, a Terra orbita, não é galera, o Sol. O Sol se move ao redor da Terra? Claro que não, é a Terra que se move ao redor do Sol. A Lua? Orbita a Terra, sim. A Lua ela orbita ao redor da Terra. O Sol orbita a Terra e a Lua, não, galera, são a Lua e a Terra que vão estar nessa órbita. Porque o que nós vamos percebendo? A Terra vai girando e também vai transladando e a Lua também vai girando ao redor da Terra. Não é isso? As setas indicam trajetórias conhecidas como órbitas. Sim, as setas indicam as trajetórias que nós conhecemos como órbitas. Beleza, galera. Então, gente, aqui nós encerramos o nosso momento inicial. Esse momento eu quis só para gente, né, relembrar tudo que já foi estudado até então. Daqui a pouquinho a gente volta na nossa próxima aula, onde nós vamos dar Continuidade ao nosso capítulo. E galera, nessa continuidade eu vou com um pouquinho mais de calma, porque aqui já vai ser assunto novo para a gente estudar. Então esse primeiro momento, né, ele foi para a gente fazer uma espécie de feedback, né, voltar um pouquinho atrás e ver tudo que já foi estudado, tá bom? Um abraço e até o nosso próximo encontro.